Fala aí, meus queridos, beleza? Gustavo Guerra aqui na área. Eu venho apresentar para vocês um novo material, que é o Modern Rockmaster. Você irá trazer mais modernidade no seu jeito de tocar, com frases fugindo do convencional. Você terá uma evolução crescente com esse material, onde nós iremos começar com elementos básicos, simples, até os mais complexos. Com os exemplos que eu criei para você, você terá uma visualização muito mais moderna. Assim, irá servir como inspiração para você criar as suas próprias frases e aplicar na sua improvisação. Não fique estagnado nos seus estudos, venha trazer uma sonoridade mais moderna para o seu jeito de tocar. Eu vou deixar aqui um cupom de desconto especial para você. Então é isso daí, aguardo você no Modern Rockmaster.